podem tentar me atingir. Podem me mandar pra onde for, enquanto ele estiver aqui, a vida ainda tem valor. Sonhar, viver e todo dia agradecer e rezar pra você ser a última a morrer. Sonhar, viver e todo dia agradecer e rezar pra você ser a última a morrer. Esperança.